Tertúlia. Boa tarde a todos. Hoje é dia 15 de janeiro de 2019. É uma terça-feira e o nosso verbete é de número 4.729. Tem 6 páginas, 51 máximos, 51 logias e 13 máximos. E o tema de hoje a ser debatido é o autossoerguimento consciencial da especialidade autossoerguimentologia. E no caso, esse verbete foi redigido pela nossa já veterana, né, professora Alzira Gessing. Ela é graduada em fisioterapia, especialista em interdisciplinaridade, brasileira, natural de São Lugero, Santa Catarina, voluntária da Conscienciologia desde 96, docente da Conscienciologia desde 2004. E ela também é autora do livro Intenção, de 2017. Tenepsista desde 2001. Agora, aqui na definologia, o autossoerguimento consciencial é a capacidade, qualidade, condição e ou habilidade de a consciência lúcida, homem ou mulher, levantar-se, reorganizar-se e revigorar-se, recuperando gradativamente a saúde holossomática, frente à adversidade e revés da existência intrafísica, expressa na materialização da autossuperação, ou o ato pessoal de renascer das próprias cinzas, notadamente pela teática da interassistencialidade. E aqui na pensenologia, o holopensene pessoal do soerguimento, o holopensene pessoal do compromisso proexológico, o holopensene pessoal da autodeterminação, o toque de Midas do amparador extrafísico na manutenção do holopensene pessoal cosmoético. Agora, aqui na fatologia. O reerguimento consciencial diante do baque desestabilizante do diagnóstico de doença grave estigmatizante. A autorreflexão cosmoética enquanto medicamento à circunstância crítica da vida intrafísica. O autorrealismo quanto ao autoconvívio com a somaticidade. A intrasomaticidade. O respaldo emocional de amigos e profissionais da saúde. A doença enquanto fixador humano. O soerguimento ortoexemplificador repaginando a autoproex. A paciência necessária para a recuperação íntima, indispensável à autocura. A resiliência consciencial. A visão de mundo de acordo com a paristória, impressões e experiências pessoais. O autotraquejo a partir das vivências e experiências pessoais. O megafoco na saúde consciencial. O olhar crítico quanto à possibilidade da desativação do corpo biológico, a renovação evolutiva, a ancoragem interna, a serenidade íntima, a manutenção da paz íntima. Os cursos de campo conscienciológicos estimulando o sistema da autoimunidade do soma dos assistidos. A consciencioterapia. As amizades evolutivas, a autodesperticidade. Agora, aqui na parafatologia, as concausas extrafísicas nos adoecimentos e remissões inexplicáveis pela medicina. A paracirurgia. A antenagem parapsíquica, o investimento nas manobras energéticas, a energosfera pessoal vibrando em sintonia com os amparadores extrafísicos na desconexão das energias gravitantes, a câmara de descompressão no processo assistencial, as consciências assistíveis, a sutilíssima inspiração dos amparadores em dimensão extrafísica. A recordação de ter recebido a assistência direta de amparadores extrafísicos, a clareaudiência de ideias inspiradoras, a aura energética e a força presencial transcendendo a aparência física. Agora, aqui na argumentologia, a gente chama atenção para essa listagem, né? É o item aqui, autodiscernimentologia, com 7 condições ou características aplicadas à intrassomaticidade, predisponentes ao autossoerguimento consciencial. E na remissiologia, a gente destaca autocura,
autossuperação de doença grave, autossuperação prioritária, saúde consciencial, soerguimento ortoexemplificador. E aqui na frase enfática, o autossoerguimento consciencial evidencia a determinação e lucidez da CONSCIM na recuperação da saúde física, alicerçada na assistência extrafísica e mérito da ficha evolutiva pessoal. Agora, aqui na questionologia, você já vivenciou o autossoerguimento somático na atual existência intrafísica? Sabe aurir proveitos evolutivos das adversidades? E na bibliografia específica, a gente tem 9 fontes. Agora vamos aqui a nossa mega análise, feita pela equipe da Enciclosapiens, professores André Chatalov, Cláudio Monteiro, Eucardio de Rosso, aqui presente, Nilzabeth Correia e Zilá Padilha. Autossoerguimentologia, revigoramento, autodeterminação, ortopensenidade, reciclagem, morexis, superação, conviviofilia, oportunidade, autopesquisologia, autodesassédio, volissolina, autocura, confiança, proexis, autodesperticidade, lucidocracia, somatologia, cuidado, exemplarismo. Muito bom! Então, professora Alzira, prazer enorme ter você aqui no Tertuliário. Muito bom mesmo, estou muito feliz. Obrigada, professora Dulce. E, primeiramente, né, boa tarde a todos. É muito bom estar novamente aqui e, principalmente, compartilhando ideia do, né, da experiência que a gente passa nessa vida, né, que são muitas, né? As nossas reciclagens são bastante, né? E aqui estamos, né? Muito bom. Alzira, que você pode contar para a gente sobre a sua motivação, né, para escrever esse verbete? Bem, como eu, quer dizer, eu passei, já estou num estado bem agradável, estou bem, estou tranquila. E, tipo assim, a doença que é o câncer que eu tive, lógico, né, foram 2 anos de tratamento. Então, 1 ano eu fiquei em stand-by. Eu não fiz nada, eu precisava dormir, cuidar do meu soma, porque eu fiz uma proposta para os amparadores. Eu falei assim para eles: se a decisão for minha em ficar, eu gostaria de ficar mais um pouco para fazer mais um pouco, escrever mais um pouco e. Agora, se era o momento de eu dessomar, então também estava tudo bem, vamos em frente. Então eu fiz essa proposta. Porque é o posicionamento, né? Eu tinha que me posicionar Importantíssimo. perante a minha doença. Então, na hora que eu me posicionei, se eu puder ficar e ficar bem, eu prefiro ficar. Agora, se é hora de eu dessomar e ajudar no extrafísico, então tá tudo certo também. E a partir daí, eu vejo assim, eu comecei a partir disso, e lógico, a partir de todos os tratamentos, da interassistência que eu recebi, porque é muita interassistência, é muita gente que nos ajuda, né? Aí eu comecei a pensar o seguinte: eu tenho que retribuir tudo o que eu estou passando, mas eu vou começar pelo lado homeostático. Mas eu ainda vou escrever muita coisa sobre o que eu passei, porque eu preciso retribuir isso. Que muitas vezes uma palavra, um pensamento de não vitimização ajuda todo um processo de autossuperação de uma doença. E muitas vezes as pessoas não têm conhecimento disso, né? Sim. E é fundamental essa questão de a gente não se vitimizar perante uma doença. Porque aí você fica sem energia, você fica sem ânimo, você fica numa condição muito fraca, muito frágil, vulnerável às consciências e às consciências. E fica bem mais difícil de você sair dessa condição para entrar numa condição mais sadia, mais homeostática. Então, o principal objetivo, assim, durante todo esse processo meu, é a questão: não pensar mal de ninguém e muito menos de mim. Muito bom. Né? Quer dizer, você pensa então, Alzira, em escrever, decompor mais essa É. temática? Excelente, porque, nossa, é muito assistencial, né? Claro que todo verbete é bastante assistencial, mas esse tema em si de superação,
É muito sério, porque você comentou aí uma coisa que eu concordo bastante, assim, da experiência que eu tenho, né, de acompanhamento, assim, a pessoas doentes e tudo. O Olopensene da doença, ele é muito forte e ele é muito reforçado pelos ambientes de saúde, entre aspas, né, pelos ambientes que lidam com essas pessoas, né? Então, é muito fácil a pessoa se emburacar ali naquela coisa da auto-vitimização, de se colocar para baixo, de uma coisa negativista, né? Então, é muito importante, Alzira, acho essencial, excelente. Já temos aqui, você já escreveu Olha também, as né? três companheiras aqui que nós temos Você aqui. escreveu já sobre o seu processo Já. também de saúde? Pega Também. o microfone. Ah, tá o livro, né? Muito bom. É, livro, verbete, artigo, qualquer coisa, né, gente? Que possa ajudar. E com a escrita, eu acho que dá uma autoridade vivencial e um amadurecimento, né? Do processo, né? Porque esse processo que a gente passa, eu lembro na outra vez que eu passei, que eu terminei o processo de quimioterapia, eu defendi o verbete Ilhanesa Lúcida, não sei se você lembra. Sim, lembro, E foi com o lembro. professor Val, Sim, né? Ilhanesa E Lúcida. naquele momento lá, ele falou o seguinte: Zira, quanto tempo você ficou de tratamento? Naquela época eu passei de quimioterapia e radioterapia, 8 meses. Nesta, eu passei 2 anos. E ele falou assim: então, quanto mais tempo você está no tratamento somático, também é mais tempo que os amparadores têm para investir em você. Então, se a pessoa consegue sair dessa condição, uma condição mais sadia, saudável, ela dá uma guinada muito grande na vida, dá um upgrade muito grande. Então, muda todo o contexto, muda as companhias, muda muito, mas isso quando a pessoa está lúcida, né? Então, a lucidez é um dos atributos que eu vejo que é essencial nesse processo da recuperação. É você manter a tua ortopensenidade, a tua lucidez, de que, ok, estou vivendo isso aqui, não estou negando, mas qual é a minha meta? Qual é a minha fonte? O que que eu quero? E isso faz diferença, ter um objetivo, uma meta para você ter a superação dessa patologia, né, dessa doença. Porque é uma doença estigmatizante. O câncer, ele estigmatiza. Sim, com certeza. Então, uma das coisas que assim que eu vejo que me ajudou, que eu botei aqui na autodiscernimentologia, é a questão do desassédio, tipo assim, do local. O fato de eu ter saído daqui também me ajudou bastante, sabia? Que eu... O que que você relaciona, Alzira? A mudança de ambiente mesmo, você acha que é Foi. positivo? No Foi? caso, para mim, Para você foi. foi porque, por exemplo, aqui eu botei aqui assim, ó, a geopolítica desassediadora, que Sim, está eu no vi. autodiscernimentologia. Porque, por exemplo, assim, como aqui eu conheço todo mundo me conhece, né, Dulce? Então é a segunda vez que eu estava com câncer, então era uma recidiva. Então o Olopensene ficava muito forte de desoma, porque vem o medo das pessoas à tona. E aí a gente já está num processo de fragilidade, você já está num processo de uma dessoma iminente mesmo. E aí, dependendo de quem a gente interage, em todos os contextos, assim, hospital, amigo, seja lá o que for, vem o Olopensene da dessoma. Isso é gritante, assim, a energia que chega. E como eu estava muito debilitada nesse período, que eu fui embora eu fui para Tubarão em junho, logo após o lançamento do meu livro, né? Então, eu fiz o lançamento do meu livro, da Intenção, em junho de 2016, eu fui para Santa Catarina, né? Transferi o meu tratamento todo para lá. E o fato de eu ter ido para lá, ninguém me conhece? Começar todo um processo de tratamento, de médico, de enfermeiros, de amigo, isso foi muito bom para mim. Sabe? Então, foi o fato de eu explicar, começar a interagir, tudo. E outra, principalmente, eu não me preocupar com nada. Principalmente assim, aqui eu tinha casa, tinha isso, tinha aquilo, tem lá. Lá eu fui para casa da minha irmã, então o que que eu fazia? Quimioterapia, comia um pouquinho e dormia. Eu senti necessidade de dormir Muito. muito, porque o soma estava muito debilitado. E são coisas muito diferentes. Por exemplo, na primeira vez que eu tive, eu volitava, eu projetava, eu saía do corpo, eu fazia tudo que era possível. Era tudo de bom.
E nessa vez foi exatamente o contrário. Como eu não tinha soma agora, o soma estava zerado, era para eu ficar no soma. Eu tinha que revitalizar o meu soma. Eu tinha que manter a energia no soma para ele poder superar a medicação que eu estava recebendo, né? Então era um processo. Olha só, como cada experiência são experiências diferentes, pode ser uma mesma patologia, mas as experiências são totalmente diferentes. E aí era um engraçado, porque a gente tem hábito de descoincidir, de volitar, ter projeção consciente, eu tenho facilidade para sair do corpo. E aí os amparadores diziam assim: fica quieta aí, fica no soma, que você precisa revitalizar o soma, se é esse o objetivo que você propôs. Então, um bom período eu passei assim, dormindo e no soma, perto, assim, eu dentro do soma, para poder revitalizar o soma, para poder criar novas células e estar aqui hoje, né, Dulce? Estou aqui. Então, assim, eu vejo assim, a gente vai aprendendo, é que nem eu botei na ortopensatologia aqui a questão da doença grave, né? Você vai aprendendo a viver com ela. Desde que você encare a doença como um aprendizado, uma oportunidade evolutiva, né? Porque se a gente encara uma doença como vítima, muda todo o holopensêmico. Claro. Essa é a grande chave, né? Essa questão de realmente encarar a doença como oportunidade. Acho que é uma boa síntese. Oportunidade evolutiva. É. Porque eu falei assim, se eu optei e eu decidi ficar, eu não posso, de hipótese alguma, me vitimizar. Então, a questão de manter a ortopensenidade, manter uma meta, manter isso, é que faz a gente saindo devagarinho, porque você vai mudando, né, a energia do soma, você vai absorvendo a energia. Agora eu vou falar para você, é um esforço contínuo de atenção. Porque as consciências vêm cobrar. Tem um holopensene muito grande de cobrança de desoma, entendeu? Quando a gente está num processo de debilitação somática muito grande. Não sei se as amigas querem falar alguma coisa aqui, que elas também têm experiência. Quer falar, né? Rose? Marlene? É constante esse chamado, né, das consciências. Parece que querem que a gente entre para o clube delas. Clube da desomática. E o esforço também sempre é grande. Como eu tenho assim um bom humor, né, eu levava também tudo com bom humor. Bom humor é uma excelente saída para isso também, né? Viu, do céu? O que eu observei também, assim, ó, que a primeira vez, quando eu tive lá a questão do câncer, faz 10 anos, né? Escrevi o verbete câncer de mama. E eu achei assim que o que aconteceu comigo na época em relação às projeções, em relação à percepção de muita coisa, foi bem diferente de agora, que agora foi a questão cardíaca. A gente sabe que é uma decorrência disso aí, né? Mas agora, como se eu tivesse mais fragilizada. E a busca, quer dizer, como se puxasse a gente para o extrafísico, eu percebi bem mais acentuada. Percebi mais fragilizada e mais acentuada. A fragilidade, talvez, sei lá, do baque que dá de uma segunda vez que a doença volta, mas essa questão das consciências tentando puxar para o extrafísico, achei bem interessante. Assim como aconteceu com a Alzira, eu vi assim que também aconteceu de ter esse posicionamento, eu tive uma projeção, nessa projeção teve uma pessoa que veio me encontrei, que já era dessomada há muito tempo, e eu perguntei, olha, é o meu momento de dessomar, né? Ela me mostrou lá uns negócios que parece que não era ainda. Então, esse posicionamento, a partir dessa projeção, isso aí é muito importante para a gente. Embora, muitos momentos, ocorre essa força desse holopensene de dessoma, e isso, às vezes, dá uma baixada na questão energética, mas a gente tem que procurar sempre se restabelecer. O engraçado, Dulce, que eu botei aqui na binomiologia, eu botei no segundo binômio, eu botei fraqueza e fortaleza. Porque por mais frágil e fraco está o teu soma, mais o nosso mental soma fica aguçado. Ele fica numa força que é muito engraçado. Então, esse binômio assim, é o que mais a gente lida nessa recuperação. Aqui, ó.
Alzira, alô? Oi. Tá. Parabéns. Parabéns às três, na realidade, pelo exemplarismo. Né? Eu acho que trazer uma vivência é extremamente significativo para todos nós, mesmo para quem já vivenciou e não soube, né, se estruturar, como quem vai vivenciar ainda isso. A doença, ela acomete qualquer pessoa, pode acometer qualquer pessoa. Né? Você teve que tipo de câncer, Alzira? Bem, em 2012, o diagnóstico foi 2011, foi câncer de mama, né? Tá. E aí a recidiva em 2016 foi no fígado e nos ossos da coluna. Tá, tanto isso. Que eu brinco hoje que eu quero uma carcaça nova, que é os ossos da coluna, né? Então eles estão, os ossinhos da coluna estão todos mapeados. Mas está tudo certo. Vamos e você ver. Fez 2 anos e 8 meses de quimioterapia? Não, agora 2 anos. 2 anos, mas 8 meses você tinha feito. Tinha, 8. Então, meus parabéns dobrado aí pela, né, por isso. É bem sério isso. Eu venho de uma família de médicos, meu pai trata isso, minha irmã também, eu sei como que funciona. Então, parabéns novamente. Obrigada. E eu gostaria que você falasse, eu fiquei curiosa sobre aquilo que a gente falou antes, né, do início da tertúlia, que é aqui na página número 1, na coloquiologia. A conversa de bastidores, se não mata, nos fortalece. Mas é bem isso. Tipo assim, porque a quimioterapia, ela judia muito da gente. Mas judia muito mesmo. Então, eu vejo assim, quando a gente está esperando lá para fazer o atendimento, tem várias pessoas sempre juntas, né? Aí elas começam, o bom humor, se a gente não leva no bom humor, já não aguenta. Então a gente começa a brincar, né? Já que nós temos que tomar mesmo, não tem outra saída, então o que não nos mata, nos fortalece. Então a gente começa a brincar porque é um jeito de você tirar a compressão, a pressão que existe no momento e levar com bom humor, não tem outro jeito, Fabiana. Sim. Porque não tem outra forma. Não, eu, por exemplo, assim, eu assumi que eu tinha que fazer o tratamento normal, né, convencional. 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 Fiz terapias alternativas e tem que fazer o que é possível fazer, gente. Então, chega uma... Só que também, ao mesmo tempo, você vê que tanta gente manda assim muitas coisas, diz assim, não, isso cura câncer, isso cura câncer, isso cura câncer. Chega uma hora que você não quer mais ver nada disso. Porque não dá para abandonar o tratamento convencional. E outra, cada corpo, cada fisiologia responde diferente. Por exemplo, assim, a minha médica, ela fala assim, Zira, eu olho para você, ela assim, eu não acredito que a tomografia, a cintilografia, essa é você. Mas aí eu atribuo a questão do macrossoma, né? Porque eu tenho macrossoma. É o... Entendeu? Então, como eu já pesquisei essa questão do macrossoma, já debati com o professor Valdo, essas coisas todas, então a minha força de vontade supera o meu soma. Faz sentido. Entendeu? Faz sentido. O meu pai passou por 4 tipos de câncer. Câncer no pulmão, no cérebro, na pele, né? E depois recidiva no pulmão. E hoje ele está com 82 anos e está extremamente bem. Ele é médico, né? Vive em hospital. Até hoje ele trabalha, atende, né? Então, a gente vê que... E teve um, eu tive um cliente, na mesma época dele, que passou pelo mesmo tipo de câncer e não superou, não conseguiu superar. Então, como é importante esse soma forte, essa cuca forte, né? E ter gente em volta, né? Alzira, o que você acha? É, eu acho que, assim, a questão da lucidez e do autodiscernimento é que faz a diferença, né? Porque na hora que eu já estava um pouquinho melhor... Eu fui procurar o quê? Eu fui procurar o IPC para continuar a minha tarefa de assistência. Porque ficar por ficar só cuidando do soma, sem um objetivo claro e sem fazer assistência, também não dá. Eu percebi isso. Então, aí, o que, que eu descubro? O IPC pertinho da minha casa, em Tubarão. Fui lá, fiz a minha entrevista, comecei a dar aula, comecei a dar palestra pública, onde começou as ideias para os verbetes, e aí eu ia administrando o meu tempo. Legal. Mas essa questão de você estar com a mente ocupada em ajudar os outros faz uma diferença danada. E o teu pai, como médico, sim, também sim. Tem esse olho pensando, né? Volta para os outros. E aí, na hora que eu consegui, o soma já estava um pouco mais estabilizado e que eu entrei, né, voltei para a questão da assistência, assim, muda tudo. Muda todo o holopensene, muda o jeito da gente. Porque aí você está lá dando aula, você esquece um pouco do soma, você esquece disso, você interage com as demais pessoas. E muda muito isso.
Então, para mim, eu vejo assim, a questão de eu ter voltado da aula, interagir com o grupo, voltar a escrever verbete. Agora, tem uma das casuísticas principais que eu vejo assim. Eu estava saindo da fase mais complicada e a Kátia me manda, a Kátia Aracá, que é minha amigona, né? Me manda um e-mail perguntando se eu podia revisar o livro Out of X. A hora que eu peguei aquele e-mail dela, que eu abri, que eu comecei a ler a Out of X, é óbvio que eu me senti que eu estava na Out of X. Então, tanto que eu trouxe o livro aqui. Né? Então, o fato de eu ler várias vezes também o livro Out of X, do Valdo, e ficar naquele Olho Pensene, então são assim, muitas coisas ajudam. E você vai procurando o que, que vai soerguendo você, né? Vendo o que, que faz bem para você. Porque você tem que buscar, não dá para ficar só deitadinha dormindo. Sim. O tempo que eu precisava ficar dormindo, eu fiquei. Mas aí eu vi que chegou um momento também que eu tinha que reagir. Eu tinha que começar a fazer outras coisas. Tinha que começar a voltar o meu mental soma, voltar a questão da assistencialidade, voltar. Começar a interagir nesse Olho Pensene que... Eu digo assim, hoje é muito difícil a gente viver sem a Conscienciologia hoje. Não é a Conscienciologia, mas você está disponível para assistência. Você está ajudando os outros, você está escrevendo, você está falando. Está aberta para assistência. Sim, vivencial, paradigma, né? Consciencial. A Conscienciologia não está fora, né? ela já está ela é inerente dentro, gente. Ela é inerente. Ela é inerente ao Olho Pensene da gente já. Só mais uma pergunta em relação ao teu livro Intenção, Alzira. Só faz uma correlação do teu livro, né, com o verbete de hoje, por gentileza. O meu livro é esse aqui, não sei se as pessoas querem ver. É assim, na hora que eu falei assim agorinha que a questão de você manter a ortopensenidade, o que é a ortopensenidade? A intenção está reta, né? Ela está sadia. E como eu pesquisei muitos anos, foram 12 anos de autopesquisa sobre intenção, que lógico que a cosmoética é o qualificante e a ortopensenidade é o resultado dela. Então, isso me ajudou muito, porque eu tenho esse Olho Pensene. É o que me dá manutenção. Então, a hora que vinha o desconforto, a fragilidade, aqueles negócios tudo, eu falava assim, qual é a minha intenção? Porque tem eu botei técnico no verbete, eu coloquei assim, a mega decisão intencional. Né? Eu quero ficar com os amparadores ou eu quero ficar com os assediadores? Amparadores, eu opto em ter uma ortopensenidade, em ter uma intenção sadia, qualificada. Se eu entrar no processo da fragilidade, da vitimização, com quem que eu estou optando ficar? Então, isso está no meu livro. Legal. E isso me deu muita manutenção, me deu... Porque tem isso, está escrito, está verbalizado, está colocado. Então, isso faz parte também já do meu Olho Pensene. E lógico que isso nos mantém num padrão de homeostasia, né? Pensênica. Legal, obrigada. Alzira, parabéns para vocês três. Mas eu estava pensando, em primeiro lugar, eu tenho muita gratidão por você, você sabe disso. Pela oportunidade que eu tive de estar junto de você, aquela ajuda mútua, né? Porque sempre Sim. que... Muito aprendi ali com você, embora eu sendo da área da saúde todos esses anos, né? Mas, assim, para mim, você não foi a paciente, né? Tu foi, assim... Eu posso até exagerar dizer que tu fosse uma preceptora, porque aqui, olhando o teu verbete, né? Quando você coloca aqui na fatologia, na oitava linha, base física otimizada e acolhedora. Muitos que chegavam lá, e tem gente que te visitava bastante, né? Eu tenho certeza que, dentro conforme você estava naquele dia, né, Alzira? Tu sempre recebeu as pessoas com otimismo. Na verdade, eu percebi assim, que você mais dava do que recebia das pessoas, porque era a minha visão, entende? Que às vezes eu ficava até preocupada. Nossa, a Alzira está numa situação assim, no entanto, tu estava sempre dando, falando palavras otimistas para as pessoas, sabe? Eu nunca vi assim, aquela questão da vitimização. Realmente, eu posso te dizer, olha, eu nunca vi. Para mim, tu foi assim, um tipo de paciente muito diferente de todos que eu já cuidei tudo. Então, essa gratidão eu vou levar para o resto da minha vida. Obrigada. Porque a forma como eu conheci a Alzira, assim, foi no primeiro curso, né, que eu fiz contigo, né, que tu era minha professora do
ali da Consys, né? Da Consys. E foi o contato mais direto que eu tive, né? Assim, e depois, como que a vida é tão estranha, né? Que eu acabei me envolvendo, assim, né? Eu chegava na casa da Alzira e dizia para ela, Alzira, eu me sinto em casa, que lembra que eu te falava, né? Mas a casa da gente é a casa de todos, é, né? Eu me sentia muito em casa lá com as filhotas, né? As gatinhas, né? Também me receberam bem, né? Então, assim, para mim você é um exemplo e vai ser sempre um exemplo para todos nós, né? Eu acho que todas as meninas eu não acompanhei ali, mas no teu processo, né? Então, a coragem e essa questão, como tu fala, de não ser vítima, não se achar vítima, né? Da situação e aproveitar todos os momentos, porque eu via que tu aproveitava todos os momentos que tu estava ali. Raras vezes, claro que você estava muito mal e tudo, né? Que era diferente, né? Mas mesmo assim, tu te soerguia, assim, no dia seguinte, a Alzira fazia a quimioterapia, né, aquele processo que a gente sabe, né, que vocês conhecem muito bem, mas logo que tu recuperava e tu estava ali novamente com aquela intenção, com aquela vontade de ajudar, e eu nunca vi você pensando assim, não, eu vou desistir, isso eu não lembro, sabe? É, não. Então, eu sou, assim, eu reforço muito o que tu está falando, né? Agora, vou aproveitar e te fazer uma pergunta aqui do verbete. Tá, né? Obrigada. Quando você fala, que eu acho muito interessante, muito importante, na 13ª linha da patologia, que é a questão da resiliência consciencial, Zira. Queria que tu falasse e ampliasse essa questão dentro desse contexto aí. É, a resiliência tem a ver com a força de vontade, né? Tipo assim... Eu tenho que passar por essas... Por exemplo, a minha forma de pensar é a seguinte. Eu estou com isso? Eu tenho que vivenciar isso? Eu vou vivenciar da melhor forma. Porque se eu não vivenciar da melhor forma, eu vou ter mais dores, vou ter mais desconforto, vou ter mais fragilidade e a situação vai complicar mais. É quando a gente entra na questão da auto-vitimização, da fragilidade, se colocar de vítima, de coitadinho. Eu não, eu tento, o meu jeito de pensar é o seguinte, eu estou nisso, eu vou tirar partido disso. Então, é o quanto eu consigo colocar a minha autodeterminação, que é o meu trafor, né? A minha vontade, para aurir benefícios próprios das situações desagradáveis que eu estou vivendo. Então, isso eu tento fazer em tudo na minha vida. Está positivo? Vamos deixar melhor ainda. Não está? Vamos deixar com que essa situação se torne mais agradável. E não se fique numa condição assim, mais precária ou coisa assim. Eu fazia com que a situação ficasse agradável para mim. Então, a resiliência é esse poder de mudança, esse poder de você ir para frente, apesar de todas as situações desagradáveis e contraditórias, né? É, essa questão, por exemplo, assim, eu vi aqui num momento lá, eu estava sem soma, eu quase não conseguia nem andar da cama, né? Mas eu falei assim, ok, mas eu estou na cama eu posso pensar, eu posso ouvir. Eu ouvia muita tertúlia, aí eu comecei a ouvir tortúlia, comecei a ouvir as tertúlias antigas do professor Valdo, e lá eu me via perguntando, e isso dava um ânimo, sabe? Então eu crio técnicas, eu dou um jeito de fazer com que a situação fique agradável para mim. E para que os outros também fiquem agradáveis. Porque eu não, assim, uma das coisas eu vejo assim, a gente não precisa ser peso nem para mim, nem para ninguém. Não precisa. Mesmo que você esteja doente, você não precisa ser um peso para outra pessoa. Eu estava dependente das pessoas, mas eu não preciso ser peso para ela. Então, essa condição de você deixar, eu sempre lembro como o professor Valdo sempre falava, né? Deixa os ambientes onde você se manifesta melhor do que você encontrou. Então, essa é uma premissa que eu levo na minha vida, em todos os lugares que eu vou. Deixar o ambiente melhor do que a gente encontrou, ou então, se é possível deixar um ambiente melhor, por que eu vou deixar um ambiente mais nosográfico? Para quê? Se eu tenho condições de deixar bem. Então, são questões de decisões e... Posso fazer mais uma pergunta para terminar? Na parafatologia, ali na 3ª linha, as concausas extrafísicas... Nos adoecimentos, emissões e remissões inexplicáveis pela medicina. É, eu encaro assim, as concausas extrafísicas, é tipo assim, eu analiso a minha vida, nós nos manifestamos de maneira o quê? Paragenética, genética, mesologia, né? Então, eu fiz todas as análises dessas três condições. Eu tenho questão paragenética? Tem. Tem questão mesológica? Tem. Tem questão genética? Tem. Mas o que faz com que eu desencadeie esses processos?
essas reciclagens que eu preciso estar fazendo são só causa física? Não, não são só causa física. Tem causa extrafísica aí. São as concausas, então. Então, quem é meu público-alvo? Quem são as concierges? Pelo processo que eu estou passando, eu tenho condições de ser exemplo para elas. Então, isso é uma das coisas que eu pensei muito durante esse tratamento e deu tempo de trabalhar essas concierges. Porque eu senti as concierges presentes. Quanto melhor eu deixava o ambiente, melhor eu conseguia assistir. Então, eu encaro essas concausas intrafísicas e extrafísicas. Nunca são só intrafísica e nem só extrafísica. Tem os dois, tem a interação dos dois. Então, eu tentava analisar esses dois lados. Quem estava presente comigo no intrafísico e quem estava presente comigo enquanto consciente. Então, tem as pressões extrafísicas que eu senti eram muito mais extrafísicas. Então, vamos analisar, vamos interpretar o que eu tenho a ver com essas consciências. Qual é o meu papel que eu tenho e que eu posso contribuir? Aí eu ficava muito ligada nisso. E aí eu prestava atenção também o tipo de holopensene que vinha. Assim, era cobrança com relação a mim? Não, ou com, o que que era? Geralmente era, né? Geralmente eles estão meio que reivindicando alguma coisa. Aí eu, opa, é isso que vocês querem? Então tá tudo bem. Aí o que que eu fazia? Fazia, trabalhava energia, mantinha a minha autopensanidade, eu falei assim, é isso que eu quero? Ok, então vamos ler alguma coisa sobre isso, pegávamos o livro que tinha a ver sobre isso, ou ia ouvir uma tertúlia que tinha a ver sobre isso, para trabalhar esse holopensene. E eu vejo que isso eu ia atendendo, pouquinho aos pouquinhos eu ia conseguindo atender, e a coisa foi se dissipando, depurando. Foi depurando, que é o que eu falei das energias gravitantes. Né? Ok. Tudo bem? Podemos? Obrigada, Terezinha. Agora, Alzira, pergunta de Lisboa, Portugal. Na argumentologia, lá no item autodiscernimentologia, você pode expandir o item 5, prospectiva, o olhar 10% para trás e 90% para frente o tempo todo? É isso que eu estava comentando agora. Por exemplo, assim, eu tenho que analisar a minha doença. Eu tenho que fazer um inventário do por que eu desenvolvi a doença, mas não ficar nela. Então, eu dava um peso de 10%. Então, analisava, pesquisava, buscava com realismo. Tanto que outra coisa que eu botei ali na fatologia é o realismo. Não adianta eu querer, é porque eu estou com isso por causa disso, ficar idealizando. Não, tem que analisar com realismo o que eu tenho. Estou vivendo isso? Por alguma causa ou com causa, eu estou vivendo isso. E aí, o que é que eu fazia? Qual é a minha perspectiva? Eu tenho que olhar para frente. Né? O que é que eu preciso fazer para sair disso? Quais as técnicas? O que é que eu desenvolvo? Minha forma de pensar, a sair, viajar, ver outras pessoas, dar curso. Então, olhar para frente é criar meus objetivos de ProEx. Qual é ainda o meu objetivo de ProEx? Eu falei assim, eu tenho mais coisas para contribuir? Tenho. Então, vou aproveitar esse momento que eu estou mais de molho para trabalhar nisso, começar a trabalhar nisso. Então, eu colocava para frente uma pensanidade positiva e prospectiva de poder estar fazendo mais alguma coisa, apesar da condição, mas a condição está ali, não podia mudar. Vai mudando com o tempo, conforme eu fui vivenciando. Mas a minha prospectiva é para frente. Ok, tem solução? Todo problema tem uma solução. Doença também não tem cura? Tem. E principalmente a autocura, que eu pensava muito, né? A cura depende de mim, da minha autocura. Então, assim, quais são os traços, principalmente eu comecei a observar, Teresa, essa pessoa, né? Qual é o traço ou a manifestação que eu preciso mais trabalhar nesse momento? E aí vem as informações. Eu vejo, assim, as situações vêm, os amparadores dão muita inspiração. E aí eu aproveitava esses momentos de inspirações, pesquisava, aplicava essa técnica em mim. Então, eu sou muito essa questão de ver para dentro. Como eu estudei muita conscienciometria, né, eu sou muito ligada à conscienciometria, a questão é intraconsciencial. O que é que eu preciso modificar, reciclar dentro da minha autopensanidade? Agora, Alzira, uma dúvida que eu tenho.
Esse exercício de se voltar para a intraconsciencialidade, não estou falando do soma, né? Que o soma ali você tem que cuidar mesmo. Eu estou falando da questão intraconsciencial. Como é que foi no seu caso? Você teve mais facilidade? Porque tem aquela pessoa que ela tende a fugir, né? E aí ela começa a se preocupar com N coisas ao redor e até fica um pouco exacerbada com aquilo e não se volta para ela mesma. Como é que foi no seu caso? Eu imagino até que com a questão da sua prática com a conscienciometria, né? Isso tem aí um papel diferenciado. Para mim é o contrário. Porque é nesse momento que eu mais volto para mim. Sim. Porque aí eu começo a anatomizar e dissecar o que é dentro de mim que eu vejo que eu ainda tenho alguns resquícios. Por exemplo, teve um dia lá que eu estava quietinha, deitadinha, de repente eu falei assim, qual é o traço que eu ainda preciso trabalhar mais? Aí não tem jeito, é o tal do orgulho, né? O orgulho é o pai e mãe de todos, os trafares, o danadinho, né? Aí eu falei assim, mas qual é o percentual de orgulho que eu ainda tenho? Aí eu comecei a me questionar, eu tenho vergonha de estar com doença? Eu tive. Aí eu falei assim, por que que eu tive vergonha de estar com doença? Aí é onde eu começo a fazer as minhas autorreflexões e volto todo para mim e começo a escrever. Eu escrevo, porque não adianta ficar só no solilóquio. Porque na hora que eu fico só no solilóquio, a hora que eu saio, eu esqueço muitas coisas, porque a gente tem muito, muito amparo nesse momento. Então, eu começava a escrever as ideias que vinham. E parece que há uma interação com o amparador nesse momento, que dá uma conversa, dá uma interlocução, e eu ia cada vez mais aprofundando ele em mim. Então, assim, como eu já pesquiso a autopacificação e a autodesperticidade, eu aproveitava esse momento para observar qual era o percentual que eu tinha ainda desses traços. Porque como eu também estudo muito a escala evolutiva, então dentro da escala evolutiva, mais ou menos, lá, desde a Consciência, né, transmigrada até o Serenão, na conscienciometria a gente anatomiza tudo isso. Então, eu vejo em cada nível desse, a gente tem uns traços. Então, eu vejo que eu tinha uns trafares lá embaixo e tem umas extrapolações lá em cima. Então, esse trafar aqui está me pegando ainda, que me segura para eu entrar num processo de autopacificação maior. Aí eu ia fazendo os contrapontos, ia fazendo esses movimentos de estudar trafar, mas ao mesmo tempo eu sei quais são meus trafores e o que eu preciso desenvolver. Bacana. Luzira, a questão do orgulho também passa pelo poder. A pessoa que é forte, é fortaleza, sempre faz tudo, ajuda, e agora está doente e não pode. Então, a imagem que a gente passa para os outros, e ela não está com nada agora, né? Então, isso aí pega a gente. Eu pego assim, mas eu analisei mais a questão assim, pega a questão da autoimagem, né? Porque na hora que você tem orgulho, você está defendendo a autoimagem. Aí eu perguntava assim, por que que eu preciso defender minha autoimagem? Se neste momento, para quê? Para quem? Para mim? Não tem sentido. Os amparadores, os assediadores nos conhecem inteirinho. Eles sabem quais são nossas fissuras, quais são as nossas trafas. Para que que eu preciso fazer isso? Então, aí eu vejo assim que um dos verbetes que eu escrevi é curar a solossomática, né? Então, o que que eu parava para observar? Qual é o meu nível ainda de couraça? Qual é o meu nível de repressão? Que tem a ver com o livro da Rosa Nader. Que enquanto a gente não tiver, pelo menos essa é a hipótese, tá, Dulce? A hipótese minha. Que enquanto eu não vivenciar a autodesperticidade de um nível já de 51 para cima, eu tenho um nível de repressão grande. O que que são trafares? É as nossas imaturidades, as nossas fissuras. Então, aí eu comecei a fazer uma listagem. Aonde que eu ainda defendo alguma coisa? Por que que eu preciso defender? Não preciso defender. Não tem necessidade de defender. E a doença vem para reciclar esse holopensene. Para que você reajuste a sua cognição com relação a isso. Então, eu aproveitei esse momento para eu fazer uma reperspectivação da minha cognição
com relação aos traços que eu ia identificando, que eu ainda via que eu defendia. Na hora que eu abri mão disso tudo, abre tudo. Só que a gente também não abre mão da noite para o dia. Você vai vivenciando trabalhando devagarinho, poucos, vai trabalhando. É. Mas está lúcida. Sim. Você está lúcida do processo. Não, não quero mais isso para mim. Não preciso mais disso. Não há necessidade. E com isso, lógico, a gente vai liberando as consciências também, né? Alzira, o que é abrir mão? Como que é abrir mão? Explica para mim um pouquinho melhor. Abrir mão é tipo assim, quando a gente defende qualquer coisa, você está defendendo algum trafar ou você está defendendo seu traço do ego. Tá? Eu não preciso defender. Entendeu? Não há necessidade de defesa, muito pelo contrário, abre. Mas enquanto tiver uma reatividade, uma defesinha que seja, um pensene nosográfico com relação a isso, eu estou defendendo. Enquanto você dizer, ah, não, isso não é bem assim. Por que que não é bem assim? Então, são as sutilezas, não são coisas grosseiras, não. É sutil. É um processo muito sutil. Porque a pincenidade, eu vejo assim, nós já estamos aqui na Cognópolis há muito tempo. A gente já estuda há muito tempo Conscienciologia. Nós estamos no processo de sutilização de pincenidade. Então, é esses resquícios que a gente tem que abrir mão para entrar na questão da autodesperticidade. Autodesperticidade, você defende algum traço seu nosográfico? Não. É, só para completar. Deu para entender? Aqui, viu, obrigada. Zira, eu também observei a questão da a pessoa operacional. É, eu sempre fui assim de fazer. Está funcionando, né? Eu sempre fui assim de fazer as coisas, entende? Se tinha algum trabalho, alguma coisa, se alguém não fosse fazer, eu estava lá, se eu participasse do grupo e fazia, né? E com a questão da doença, pelo menos nos últimos 6 meses, agora 5 meses, o que eu tive que abrir mão foi o que você falou. É um traço positivo fazer as coisas, mas de certa forma eu impedia que os colegas às vezes assumissem a responsabilidade deles, né? E para mim foi o mais difícil, foi abrir mão de ser operacional. Eu tenho que passar um tempo agora, foram 6 meses aí, comedida e mais cuidando da minha questão somática do que estando à frente ou fazendo um trabalho operacional. Para mim foi assim um grande desafio, está sendo, né? E bastante difícil. Parece uma coisa tão simples, mas bastante difícil ter que ficar na retaguarda aí e deixar de ser operacional, pelo menos por enquanto. Essa questão de operosidade, ela pode ser positiva, pode ser nosográfica. Sim, claro. Então, essa é uma questão também de a gente observar. Eu estou operosa nesse momento, mas traforista? Ou eu estou operosa sendo trafarista manipulando? Né? Oi, aqui. Eu queria saber aqui na pensinologia, na quinta linha, a sustentabilidade da auto-ortopensenidade. Como que foi para você nesse momento de sua vida e que técnicas você usou? Você poderia falar um pouquinho mais sobre isso? Olha, eu acho assim, tudo durante a nossa vida a gente vai... Você vai indo pelo viés que tem a ver com a sua proex, né? O fato de eu ter pesquisado a intenção, eu pesquiso a intenção há 12 anos até sair o livro. E é lógico que eu continuo pesquisando, continuo lendo livro, fazendo revisões e coisas assim. E o que é a intenção? A intenção é onde leva você para a autopensenidade. Então, uma das coisas que eu sempre... Eu me questiono o tempo todo. Eu estou com os amparadores, as minhas energias estão saudáveis, estão positivas, estão agradáveis, ou eu estou com os guias cegos e assediadores? Então, isso já é inerente em mim. Eu costumo o tempo... Porque eu gosto de ficar num ambiente bom, num ambiente homeostático. Gente, é muito melhor. Então, essa decisão de você ficar com os amparadores, é óbvio que é muito mais discernimento, né? Então, isso eu me questiono o tempo todo. Tem vezes, por exemplo, assim, quando eu interajo, depende do ambiente que eu estava no hospital, você vê que o ambiente está meio pesado. Está meio entroncadinho. O que é que fazia? Ficava quieto, começava a jogar energia, começava a conversar bem com as pessoas, de repente o ambiente muda.
E isso é você estar ligado o tempo todo na sua pensionização. Porque a gente percebe quando muda o padrão de energia. Não é? E isso tem a ver com a intenção. Legal. E posso fazer mais uma? Sim, claro. Sim. Aqui na página 3, na feitologia, eu gostaria que você falasse de dois efeitos. O efeito apaciguador da libertação do peso dos julgamentos, apegos e frustrações, e o efeito devastador do pensamento negativo, derrotismo e dos temores. Vou falar um pouquinho. Por exemplo, eu estava comentando o seguinte. O apaziguador é quando você traz para você. Você está bem ou não está bem? Você vai aumentar o problema ou você vai apaziguar o problema? Então, eu tentava o tempo todo, apesar das condições, digamos assim, que eu tinha da quimioterapia, as coisas assim, eu falei assim, não, isso passa. E eu tentava o tempo todo ficar tranquila com relação a isso, porque eu observava o seguinte, quanto mais tranquila, mais pacificada eu estava, melhor era a minha condição de saúde. Tá? E aí, no momento que eu vi assim, por exemplo, assim, eu não passei muito, eu não sou uma pessoa pessimista, nunca fui. Tá? E isso já é um fator positivo para mim. Mas eu observava que as pessoas que passavam por esse tratamento, que elas ficavam pessimistas, sofriam muito mais e sofrem. Porque quem que você atrai para perto de você? Pessoas que estão mais nosográficas, com PCN mais nosográfico. E fica um ambiente mais pesado. Então, essa dicotomia vai muito da pessoa. Né? E é aquilo que eu falei para você. A decisão está sempre na mão da gente. Ou eu decido ficar num ambiente homeostático e penso de maneira homeostática e ajudo para estabelecer um ambiente homeostático. Ou a decisão é da gente. Muito obrigada e parabéns, Alzira. Obrigada a você, tá? Agora, Alzira, pergunta de Conceição dos Ouros. Ela diz assim, antes de mais nada, quero falar, professora Alzira, que vi no Tertuliário na semana passada, você, e fiquei muito feliz. E dei um abraço, mental, somaticamente, com imenso carinho. Obrigada. E daí ela pergunta na pensanologia em primeiro lugar, página 1, primeira linha. Você pode comentar a respeito do holopensene pessoal do compromisso proexológico? Sim, porque esse segundo momento que eu passei, que eu ainda estou passando, né, é a questão da recidiva do câncer. Mas eu pesquisei também que eu tenho morex com relação a isso. Tá? E aí, pesquisando o que é um amorex, o que é um, né, um completismo existencial, é quando você consegue 55% de 51% de recuperação de cons e que você conseguiu fazer a parte prioritária da sua proex. Isso me deixou muito tranquila. Porque o fato de eu ter vivido isso, ter sentido isso, me ficou tranquila. No sentido assim, se eu ficar aqui, eu vou ajudar mais. Mas se eu dessomar, pelo menos 51% eu fiz. E isso dá uma pacificação muito grande. Então, essa questão de holopensene é o que eu trago comigo. Eu mantenho esse holopensene comigo. Eu acho que eu sempre tive isso, né? Porque eu nunca fui uma pessoa pessimista. Eu sempre sou uma pessoa mais traforista, né? Uma coisa de, vamos para frente, você tem muita coisa boa aí, vamos levar. E outra... O que é curso intermissivo? Curso intermissivo são nossos trafores, são nossas habilidades, nossas potencialidades. Para que eu vou chamar baratrosfera? Para quê? Não, já saí de lá, agradeço, ajudo todo mundo que está lá, mas eu não preciso voltar para isso, né? Só para ajudar no resgate. Lógico, vamos ajudar o povo, mas eu não tenho uma necessidade disso, essa necessidade, né? Então, é essa questão de holopensene, né? Qual é o holo? Porque uma das coisas sérias nossas é a questão do holopensene pessoal. Qual é o meu holopensene pessoal? Eu já consigo identificar, manter e dar sustentabilidade ao holopensene pessoal, se ele for positivo? A próxima pergunta é também sobre o holopensene, no caso pessoal da autodeterminação. E aí ela pede para você comentar sobre esse holopensene pessoal em relação ao tema, ou seja, em relação às suas experiências. Então... O meu trafor é o autodeterminação, né? Então já faz parte da minha pensenidade também, né?
que eu sou uma consciência em trator, né? Então, eu tenho que... Essa é uma das minhas reciclagens bem grande, porque o trator não pode atropelar os outros, né? Então, essa é uma das reciclagens minhas que eu vejo que eu estou passando hoje, que hoje eu vejo assim, é calma com discernimento. Eu tenho autodeterminação? Tenho, e muita. Mas é para eu fazer isso neste momento? É para eu ajudar determinada pessoa neste momento? Qual é o time? Qual é o tempo? Quanto? O quanto eu posso fazer isso? Então, é usar mais o discernimento nessa questão de a gente fazer essa análise, nessa parasimiologia, de quanto a gente pode contribuir no momento certo, com a pessoa certa e na hora certa. Né? Senão a gente atropela, porque a gente tem muita energia. Eu tenho muita energia. Agora, Alzira, também de Conceição dos Ouros, na Fatologia, na página 2, sétima linha de baixo para cima. Você pode compartilhar como foi para você esse sobre o olhar crítico quanto à possibilidade da desativação do corpo biológico? Eu sei que você tirou de letra, que é uma pergunta retórica e que fará muita assistência ao respondê-la. Ah, tirar de letra não é bem assim, menos, né? Não, o olhar crítico foi isso que eu parei para pensar o seguinte, gente, olha só. Eu estou numa situação delicada, vai depender do meu posicionamento e, principalmente, da assistência de todas as pessoas, minha e das consegues. Eu tenho merecimento para ficar ou não? Eu ponderei sobre isso. Se eu não tiver merecimento para ficar, ok, vou dessomar. Só que esse ok foi muitas reflexões. Você vai ponderando, ok, se eu decimar... Porque na primeira vez que eu fiz uma cirurgia, na hora que eu entrei na mesa de cirurgia, eu falei assim, se eu dessomar hoje, eu vou ficar em Melim? Aí eu falei, não vou ficar em Melim. Porque o que eu precisava fazer de prioritário, eu fiz. Então, essa foi uma das coisas que me deu muita pacificação. Aí eu falei assim, ok, se eu não ficar em Melim, eu dessomar, vou continuar, vamos lá ajudar o professor Valdo, né? E vamos em frente, né? Agora, o que nos dá medo quando dá isso é o percurso da doença. Se vai ter muita dor, se vai ter isso, o que vai acontecer, vou ficar no fundo da cama. É isso que dá medo, tá? Não, sim, é o medo da dessoma. Sim. Tá? É o medo do sofrimento. Né? É o medo desse percurso, do que vai acontecer nesse meio tempo. Aí outra coisa que eu parei para pensar, gente, eu estou aqui, eu não sei o que vai acontecer. Adianta eu ficar me lamentando? Não adianta. Então, abre mão. Vou passar por isso, vou passar, mas vou tentar passar da melhor condição possível. Aí eu lembrei de uma frase que o professor Valdo falou, ele diz assim, que ele não tinha vergonha de nada que viesse do soma, porque o soma é transitório. Então, você depender de alguém, alguém fazer tudo por você, transitório. Agora, a vergonha é moral, né? Então, isso também me ajuda. Então, são certas coisas que eu utilizo como pensanidade, manutenção da autopensanidade, que faz com que eu mantenha um pensene saudável, esse holopensene saudável. E o olhar crítico é isso. Você olhar para a sua realidade de forma, de fato, real. Porque se eu começar a idealizar, ou se eu começar a entrar, ai não, vai me acontecer isso, me acontece aquilo, eu entro na síndrome de ansiosismo, na crise de ansiedade, e aí o problema aumenta. Porque muitas coisas acontecem isso, muitas vezes as pessoas entram na crise de ansiedade, e aí para sair é pior, porque aí vai ter que tomar remédio, vai ter que... outro tratamento associado. Então, são essas coisas. Porque quanto mais realismo a gente colocar nisso, mais pacificação você vai ter. Posso fazer pergunta? Vamos lá. Então, Alzira, parabéns aí pelo teu verbete, pelo seu exemplo, né, de autossuperação, do autossuergimento. E eu queria... Você acaba virando um exemplo, né, tipo, e até com cinco cobaias, de moratorista, né? Então, a gente tem que perguntar coisa para você. Tá, vamos lá. A questão é que, olhando assim, como que você vê esse mecanismo da moratória, no teu caso?
Porque olha só, olhando de fora, vou colocar aqui hipóteses, tá? Eu vou aqui pensando assim, dá uma sensação que você pode ter tido já uma primeira moratória na primeira etapa da doença. Fez ali um livro, conseguiu atingir o que a gente coloca assim do ponto de vista evolutivo, uma coisa super importante. Isso vai fazer ali a colheita intermissiva e assim vai. Ou seja, olhando assim o processo, dá uma percepção que, tipo, se fosse de fato ou para fechar um processo, a gente sabe que você já seria completista ali, não é? Vamos pensar, fechou um processo, teve uma moratória para atingir o desfecho de um livro, e aí meio que estou liberada para o que deve é. Nesse liberado, aí entra aquela condição que a gente vê, que aconteceu com o professor Valdo, olha, está liberado, está com energia, vamos ter uma outra proposta, né? Então, aí ganha uma moratória, mas com alguma informação para ser trabalhada. E aí parece que você teve aí de novo um outro episódio e uma outra superação. Parece como se fosse um pedágio, vamos dizer assim, olhando do ponto de vista de fora, a gente olha assim friamente como um pedágio, né? Fala assim, olha, a capacidade... Tá vendo uma, vamos para outra. A capacidade dela passar como trator e resolver e se organizar intimamente, ela chancelou isso. Então, dá uma percepção que você teve ali, de fato, uma moratória diferente, talvez, né? Porque, pelo que você está falando das diversidades, parece que o segundo caso foi mais complexo que o primeiro. Olhando assim, né, tipo, parece que sim, né? Então, foi mais complexo. Foi mais complexo, sim. Né? Foi. Então, dá uma sensação que você está com gás, olhando assim para você, sentindo suas energias, que parece que você tem novas metas. Né? Parece que isso não é do nada, percebe? A gente olhando a evolução, a gente sabe que ter um soma intrafísico neste momento tal, ele tem um propósito, né? Ou seja, tudo que você fizer agora, o verbete agora, tudo que você aproveitar essa onda, isso tem um propósito. Eu queria saber se você refletiu isso, se você tem alguma informação de, olha, eu tive uma nova ProEx, eu sinto que tenho ali algumas coisas, umas metas novas. Tem, eu já identifiquei e já estou trabalhando. Assim, o fato de eu ter saído daqui e ter ido para Santa Catarina, primeiro trabalho o meu grupo Karma, tá? Porque mesmo doente, eu lá, quietinha no negócio, mas reverbera no grupo inteiro, né? Isso não tem como. Segunda, eu voltei para o IPC de Tubarão, né? Comecei a dar aula no IPC. E lá é um grupo novo, começando, virou CEA. Então, eu vejo assim, eu fui muito bem acolhida lá, estou lá dando aula, estou dando palestra pública, é todo um novo aprendizado e, ao mesmo tempo, eu ajudo muito eles e eles me ajudam. Aí, outra coisa, fui para Florianópolis, Cogginópolis de Santa Catarina. Então, também já andei por lá, já fui lá, fiz curso, já fui lá no IPC. Então, eu vejo assim, eu não caí por acaso de paraquedas em Santa Catarina agora. Tá? E a facilidade que eu estou tendo agora para fazer verbete, eu não tinha antes. Então, são experiências, são upgrades que eu vejo que cada vez que a gente consegue sair de uma situação de risco, de dessoma, você volta e volta com gás danado. E eu vejo que eu tenho muito trabalho para ajudar lá também. Eu sei que eu também gostaria e pretendo, provavelmente, se eu ainda puder voltar para cá, é óbvio que eu vou, que a minha casa está aqui, as coisas todas. Mas quando eu tive essa segunda episódio de câncer, uma das coisas que eu me senti completista foi com relação à conscienciometria. Porque eu saí do curso de campo da conscienciometria direto para o hospital. E lá naquele curso de campo, a Consciex falou o seguinte para nós, né, Ana? Ana está aí, eu agradeço muito a Ana, ele é o pessoal de lá. Que a Consciex falou o seguinte, nós perguntamos como é que estava a questão da parapedagogia da Consus, né? Aí a Consciex falou que nós tínhamos conseguido fazer o download da paraconsciometria para consciometria. Gente, isso não tem preço. Então, a hora que a gente conseguiu fazer esse download, fazer o curso de teáticas, fazer o Recim 1, Recim 2, curso de campo, dinâmica, mais jornada, estava estabelecida a consciometria. E eu sei que eu tinha a ver com a conscienciometria. E a partir daquele momento eu senti que ali eu tinha resolvido também muitas coisas. Tanto que logo em seguida saí e fui para Santa Catarina. Né?
E outro aspecto que eu queria explorar é que na tua fatologia mesmo, na página 2, quinta linha, no final você fala da autorreflexão cosmoética enquanto medicamento, a circunstância crítica da vida intrafísica. Você pode aprofundar, parece que você está de alguma maneira, isso é para todo mundo, né? Então, esse auto-sorguimento é em qualquer situação. Eu queria que você explorasse um pouquinho mais sobre essa ideia. É que, assim, o que eu fiz comigo nesse momento? Como eu tinha muito tempo para pensar, o corpo estava debilitado, ele precisava ficar deitado, mas a minha cabeça não. Então, o que eu aproveitava? Aproveitava esses momentos para refletir, trazer o realismo da minha vida, do que eu estava fazendo, passando, o que eu podia fazer naquele momento, o que eu não podia fazer naquele momento, o que eu tinha que ficar quieta no meu canto e o que eu já podia começar a pensar em alguma coisa para frente. Se eu podia começar a pensar em alguma coisa para frente. Também ponderei isso, tá? Porque eu estava num momento que eu não sabia se eu ia superar ou não. Tá? Aí eu pensava assim, bem, se eu não superar, eu vou dessalmar. Mas aí eu vou dessalmar. Será que eu vou encontrar o professor Valdo? Vou encontrar a equipe PECS lá do Zé? Aí eu ficava refletindo assim, será que eu vou ter esse gabarito? Porque eu sei que a gente já vem muito tempo ajudando o professor Valdo nessas coisas. E eu sei que eu estou junto com ele há mais tempo. Então, isso também dá um tipo de pacificação. Porque na hora que você tem um trabalho todo associado com ele, se você tiver lucidez de somar e passar pela segunda de soma rapidinho e com lucidez, você vai ajudar. É o que ele nos falou, né? Que depende da nossa segunda de soma, a gente passa para ser amparador extrafísico, né? Então, vai depender da nossa PROEX, do nível de lucidez, da de soma, da segunda de soma. Então, eu comecei a pensar tudo isso. E eu escrevia tudo isso. Tá? Agora, se eu não passar por isso, se eu ficar aqui no intrafísico, qual será a minha nova PROEX aqui? O que eu preciso fazer? E aí eu percebi, lógico, tem o meu grupo Karma lá, mas está sentado, né? Tem coisas que a gente consegue fazer, tem outras que não, mas o fato de estar lá fisicamente ajuda bastante também. A outra, eu acho que tem a ver com Santa Catarina, sim. Tem que ajudar esse processo da Cognópolis de Santa Catarina. Tá? E, principalmente, eu tenho mais um livro para escrever que o professor Valdo me sugeriu. Olha o livro que ele me sugeriu, Dissecção da Personalidade e da Consciência. Moleza? Não é moleza, né? Então, eu estou juntando material para tudo isso. O livro está lá, já dei umas pinceladas, já estou guardando as coisas para escrever esse livro. Que, no fundo, o que é a dissecção da personalidade da consciência? É o que eu estou passando. O que eu estou fazendo comigo? Eu não estou dissecando? Não estou. E ele ainda falou bem claro, Zira, não é anatomização, é dissecção. E você entende o que é dissecção? Eu falei assim, entendo, mas vou procurar entender mais ainda, porque ele fazia assim, não faz? E aí, olha, tem que escrever um livro, pelo menos um, mas pretendo escrever dois, um sobre esse e outro sobre todo esse meu processo de doença, de soerguimento, que eu acho que vai ajudar. Mas eu quero escrever mais verbetes sobre isso, porque a gente tem muita experiência. E eu vejo que, por exemplo, assim, eu passei por um processo complicado, mas eu não sofri. E tem muita gente que sofre muito. Mas isso é a forma de pensar, é o holopensene pessoal. Então, o holopensene pessoal é que faz, não. Né? A nossa pensenosfera, a nossa psicosfera, elas ficam em função do quê? Do nosso solo pensene, mater pensene e trafor, né? Então, os meus três estão aí. Os meus três estão conjugados. Ok, vamos lá? Pode perguntar? Alzira, parabéns aí pelo verbete. Obrigada. Eu também sou muito grata a você por tudo que já passamos juntas, né? E eu gostaria de falar sobre a ciclologia, se você puder ampliar, o ciclo para diagnóstico, diagnóstico e prognóstico. Então, esse ciclo é bem interessante. A gente que vive aqui na Conscienciologia, eu vejo que a gente participa muito, de muita dinâmica, de muitas essas coisas. Então, com relação à saúde, vem primeiro o paradiagnóstico. Eu tive primeiro o paradiagnóstico. Numa dinâmica, me foi sugerido para eu fazer um raio-x da mama, essas coisas todas. Veio antes. Aí, depois, eu vou
meio que a gente não acredita, ou fica naquilo, né? O primeiro impacto é muito grande. Então, a tendência é a gente meio que rechaçar, meio que deixar para lá, mas não tem, né? Veio, o negócio tem que ir, né? Então, veio o primeiro paradiagnóstico para mim numa dinâmica que eu fazia. Aí, o segundo diagnóstico é quando você tem que enfrentar cara a cara lá, quando o médico diz para você, oh, infelizmente, eu não tenho uma notícia boa, né? Aquilo lá. E o quanto que você aguenta esse diagnóstico no momento, né? Primeiro momento a gente desaba, né? Eu não sou de desabar no momento, eu desabo depois. Na hora eu aguento firme. Mas depois, quando a gente chega em casa, de novo. Não é? Aí vem todo o processo de novo. E aí o prognóstico é isso, tudo isso que eu estou falando, né? Será que eu vou sair dessa? Não vou? Como é que eu vou? Eu quero sair? Então, o que é que eu vou fazer? Qual é o planejamento? O que, que eu vou fazer com relação a isso tudo? Vou fazer de novo o tratamento? Não vou. Ou vou deixar a coisa passar? É a questão do autodiscernimento. Você tem que decidir o que você quer. Porque tem muita gente que decide que não quer enfrentar o problema. Então a dessoma é iminente, mais rápida. E eu decidi enfrentar, eu disse, então vamos lá, não sou uma pessoa de fugir, né? Então... Aí enfrentei. Então, é nessas questões. Elas são bem racionais, não tem como. Esses três aí, o paradiagnóstico, o diagnóstico e o prognóstico, é trazer para a realidade a vida da gente. Porque, gente, sem soma a gente vai se manifestar aqui? Não vai. Nós precisamos de soma. E aí é encarar o bichinho, né? Obrigada, Glaucia. Deixa ela aí, depois você vai. Pode ser? Oi, Elzira. Obrigada. Que bom estar podendo estar aqui e partilhar esse tema. Eu queria que você comentasse um item da patologia, que é a 14ª linha, de baixo para cima, que é a visão de mundo de acordo com a para-história, impressões e experiências pessoais. Então, aí eu, dentro disso tudo, Thaís, o que, que eu comecei a pensar? A minha história... Tem uma pergunta que eu fiz com o professor Valdo na tertúlia, se eu não me engano, é identificação seriaxológica. Eu acho que foi nessa pergunta que eu fiz para ele. Eu falei assim, professor Valdo, como é que eu identifico o que, que é inato meu e o que, que é adquirido? E aí ele foi respondendo para mim assim, várias coisas. Ele falou assim, olha assim, Zira, essa sua tendência... de fazer pesquisa é a sua tendência inata da intelectualidade com relação à pesquisa. Então, ali ele já me chamou a questão da intelectualidade, que isso já é coisa do meu passado. Tá? Então, se eu tenho intelectualidade, por que, que eu não vou aproveitar dela e tirar o maior partido disso para fazer uma pesquisa mais ampla sobre mim? E como eu gosto muito de conscienciometria, eu gosto, eu tenho prazer de pesquisar e de me pesquisar, porque principalmente eu tenho que saber quem eu sou. Então, eu me pesquiso muito, eu me questiono muito para poder superar muitos traços meus, né? Que a minha meta, eu quero chegar na desperdicidade, eu tenho que superar meus trafares. Então, como é que eu vou superar trafar? Identificando quais eu manifesto, qual é o nível de manifestação, aonde eu manifesto, com quem eu manifesto, quais a... O que, que me tira do trilho, principalmente? Eu ainda tenho alguma... Por exemplo, outra coisa que o professor Valdo falou. Você ainda manifesta alguma irritabilidade? Que é o primeiro assédio, a irritabilidade, né? E aí ele falou assim, nessa mesma pergunta, ele falou assim, então, Zira, tudo que você elencar e escrever que você fez nessa vida, você nasceu aonde, quem foi seus pais, educação formal, educação, trabalho profissional, tudo isso você sabe o que você tem, essa é dessa vida. Então, você sabe, faz o seu inventário dessa vida, ok, isso é dessa. O que não tiver nesse seu inventário é da sua para-história. Então, para mim, ficou bem claro, após essa resposta dele, para mim. E aí eu comecei a fazer esses inventários. O que, que era dessa minha vida e o que, que não era. Então, muitas vezes, uma resposta nos ajuda muito. Né? E, nesse caso, o professor Valdo me ajudou muito. Tá? Alzira, você falou da questão do orgulho. Né? Como isso afeta você e a todos nós no momento que você vai pedir ajuda? Porque você voltou para sua família. Né? Uhum.
E isso chegou a te criar algum transtorno, o fato de você ter que pedir ajuda de volta para a família, ou pedir o apoio deles, foi mais tranquilo, usando você como cobaia, né? Não, com relação à minha família, eu não tive orgulho, não, muito pelo contrário. Entendi. Eu tenho uma família, assim, muito acolhedora, eles são muito carinhosos. Agora, me deu orgulho, e tipo assim, o orgulho que me pegou foi deixar Cognópolis. E isso pegou. Tipo assim, o não querer sair daqui. Entendi. Entendeu? A família não. A família, pelo contrário, agradeço muito. Super irmã presente? É, a super irmã, minhas outras irmãs, meus irmãos. Eu tenho uma família assim, muito afetiva. Legal. É muito. Eles, a minha família é afetiva. Isso, meu, isso foi a herança do nosso pai. Ah. Agora, ter que sair de Foz. O que eu não queria era sair de Foz. Mas eu também vejo que isso também é um orgulho e um preconceito. Porque tem horas que a gente tem que mostrar o nosso conhecimento para outras pessoas. É isso que eu ia te perguntar, né? Por que que... Entendeu? É, entendi. Você já respondeu, então. Tem horas que... Tem hora para tudo, né? Tem que fazer a diáspora. Sim, tem hora para tudo. E, só que o que que acontece? A gente aqui na Cognópolis, a gente quer ficar aqui, né? Mas... Se a não, é que dependendo da Proex da pessoa, é para ficar aqui mesmo, né? Tem de tudo, né, Alzira? Tem de tudo. E claro, dependendo do que acontece na vida, eu acho que o que é importante é aquele conceito da flexibilidade cosmoética, né? Sim. Você não ficar ali engessado, rígido, situação, né? E entender esses movimentos prementes ali que a vida vai proporcionando, enfim... É, e sem ter esses preconceitos, como você colocou. Deixa eu só complementar. E aí, outra coisa que eu percebi, o fato de eu ter ido para lá com o meu grupo Karma, lógico que trabalhou várias questões com o meu grupo Karma. Tá? Deve ter qualificado aí. Uma das coisas que eu vejo assim, na hora que eu lancei o livro lá, que eu comecei as minhas palestras públicas, várias pessoas da minha família foram ouvir, foram assistir, que eles nunca tinham ouvido, tá? Foram lá, tudo bem, cada um respeita o seu. Eles estão da Igreja Católica, está tudo certo, eu estou na Conscienciologia, isso não tem problema nenhum, não tem conflito com relação a isso. Mas essa questão de abertismo, de você abrir mão de onde que você acha que era o melhor, porque muitas vezes a gente não abre mão, pode ser de uma ideia, de uma companhia, de um local, de um contexto. E a gente tem que aprender a abrir mão disso. Legal. Esse é um aprendizado meu. Sim. E para a gente fechar, então, só a interação acompanhante-paciente e médico-paciente. Olha, isso é uma das coisas que ajuda muito no tratamento, né? Porque quando você tem uma interação bacana com a equipe de enfermeiros, a equipe médica, a equipe de quem está cuidando de você, faz uma diferença muito grande. Porque aí você é acolhido, a pessoa entende, a energia é outra. Ou você... Porque tem vezes que você chega lá, o médico, olha, está tudo bem para você? Ah, ok, ok, está tudo certo, continua, vai... Sabe assim, aquela coisa fria? E lá não, eu tive um acolhimento muito bacana de todo mundo. Isso faz uma diferença muito grande. Então, foi acolhimento, eu posso dizer assim, foi geral. Não posso dizer de nenhuma pessoa que tenha sido o contrário. Então, isso também aumenta o holopensene. Você tem prazer de estar lá. Você vai fazer um processo de quimioterapia, mas o acolhimento é tão bacana, você vai com alegria, você vai com felicidade, você vai aberta para aquilo lá. Porque senão a tendência é a gente se retrair. A tendência é a retração quando você não é muito acolhido. Aí você já está num processo que é delicado. E ainda se recolhe no ambiente, é complicado. Agora, Alzira, pergunta de Curitiba. Estrangeirismologia, página 1, primeira linha. Tendo passado por doença grave, você passou a ter um neomodus operandi, faciendi vivendi, otimizando a remissão de sintomas de mal-estar físico. Quais são as suas sugestões de hoje para quem está enfrentando mal-estar físico dos mais diversos tipos, pelas mais variadas causas? Olha... Eu vejo assim, eu tive que me adaptar a tudo, né? Porque eu sempre fui independente, né? Vivia sozinha aqui em Foz do Iguaçu, então a gente é meio que é tudo, né? E o fato de eu ter ficado totalmente independente, eu tive que aprender a todos os três modos, o vivente, o paciente e o operante, né? Abrir mão daquilo, por exemplo, que a Rosemary falou agora, assim, da questão operosa,
de você fazer as coisas, ajuda isso, vai ajudar naquilo. E eu não fiz mais nada. Eu simplesmente me cuidei. No primeiro ano, eu não fiz nada. A minha irmã cuidou de mim, as minhas irmãs, a minha família cuidou de mim. Tá? Lógico, não fazia nada no sentido assim, eu tomava meu banho, me vestia, essas coisas assim, eu não era dependente nesse sentido. Mas no restante eu era totalmente dependente. Então, o que que eu me pergunto, no primeiro momento, o que que eu me perguntei? Eu vou ficar constrangida por causa disso? Eu falei assim, não, vou abrir mão desse trafar, não quero. Eu estou dependente? Vou ficar dependente. Estão me ajudando? Essa é a interassistência, se permitir ser ajudado. Porque uma das grandes problemas, muitas vezes, quando a gente é muito independente, a gente quer fazer e quer fazer. Eu falei assim, não, eu vou me permitir ser cuidada. Aí eu falei assim, eu vou ser uma lady. E aí eu abri mão e fui deixando as coisas acontecerem. Mas é um modus operandi totalmente diferente. Porque, gente, você não lavar uma roupa, você não fazer uma comidinha, você não fazer um cafezinho... É muito diferente. Mas eu abri mão com todo prazer. E me senti muito bem. Agradeço muito minhas irmãs. Sou muito grata a elas. Tá? E o vivendo é tipo assim, principalmente o vivendo, mudou totalmente minha forma de vida. Porque o que antes eu fazia com o pé nas costas, que nem 18, eu estava no melhor momento em Foz do Iguaçu, fazendo verbete, tocando as coisas, fazendo, de repente, ó, é aquela... sentada. Então, é você ter um outro estilo de vida. É você viver como consciência. Eu aprendi a viver como consciência. É. Agora, Alzira, na pensinologia, no finalzinho da sexta linha, em que momento específico você sentiu o toque de Midas de amparador extrafísico na manutenção do holopensene pessoal cosmoético? Foi um só toque de Midas ou vários ao longo da sua linha de tempo intrafísico atual? Ah, foram muitos. Foram muitos, mas assim, tem um toque especial que faz a virada, assim, tipo assim, eu acordava de madrugada e eu sentia a presença da energia, né? Aquela energia gostosa, acolhedora. E aí vinha umas, como eu sou mais clarividente, não, clareaudiente do que vidente, eu ouvia as vozes. Então, eu vi aquelas vozes, né? Tipo assim, de, não, é isso aí mesmo, tá tudo certo, vamos em frente, você vai superar isso. E aquela energia no quarto não tem preço. Esse estoque de Midas que vem, assim, essas intuições que aparecem, eles dão um gás a mais, dão uma energia a mais, que você dá um jeito de sair daquela condição. Porque você sabe que você não está sozinha. Aquela frase que o Valdo sempre diz, você nunca está sozinha. Isso é a maior vivência que eu tive, foi com os amparadores. Foi com a equipe extrafísica, assim, o tempo todo presente. Então, esse fato de a gente nunca estar sozinha é uma realidade. E é uma realidade muito grande. A questão é a gente estar disponível para isso, né? Porque muitas vezes a gente fica numa questão... Se você não está disponível para a interassistencialidade, você não está com a mente clara, você não percebe isso. E eles nem conseguem chegar até você. Por causa da sintonia, né? da repercussão energética. Então, assim, eu tive uma, não, eu tive muitas. Essa pessoa que escreveu, de fato, são muitas, não são poucas, não. São bastante. Essa pessoa é da área da saúde, médico. São muitas, sim. Então, Alzira, agora... Hã? A gente tem... Posso ir? Pode. Depois pode. Quer comentar? Tá, já, já. Deixa eu só dar uma adiantada aqui. É, um dos meus toques, o processo é bem recente, né? Um dos toques foi vir na tertúlia hoje. Ah. É, anteontem, a Alzira mandou o verbete, né? E convidou para a tertúlia. Então, nós somos amigos aí de longa data, 21 anos, né? Vai completar. E... esse foi, assim, um exemplo de toque de Midas, ter vindo na tertúlia hoje. Para mim, está sendo bem esclarecedor e muita coisa dá para comparar aí, ó. Sei que cada um com sua experiência, mas está sendo muito rico. Que bom. Quer ver bacana. Uma casuística de toque de Midas? Posso falar? Pode, é que a gente ainda tem várias perguntas, tá, mas que dá para dar tempo. É, eu acho que esse vale a pena. Um
dia eu estava deitada, porque de manhã na hipnopompia, eu tenho muita informação vem nesse momento de hipnopompia, porque eu não... Opa, ok, assim tá bom? Na hora da hipnopompia de manhã, quando eu acordo, como eu não acordo rápido, eu fico na cama, eu fico organizando as ideias, o que eu passei a noite. E isso, eu criei essa técnica para mim e é muito bacana, porque as informações vêm tudo ali. Aí um dia veio assim, vai para Florianópolis fazer o curso de campo lá da Ortocognitivos. E eu não tinha saído de casa ainda, né? Eu estava naquele período começando a sair do processo mais delicado. Eu disse, ah, ir para Florianópolis fazer o curso de campo da Ortocognitivos? Eu disse, interessante. Eu disse, então tá. Opa, posso continuar? Sim. Ah? Aí eu falei assim, ok, vou ver quem vai aqui de Tubarão para Florianópolis, eu vou junto. Aí a minha irmã assim, não, você não vai, você não pode ainda. Eu disse, não, eu posso, eu vou. Aí cheguei no curso de campo lá de... Era o lançamento da Ortocognitivos em Florianópolis. Aí quando eu cheguei lá, a nossa amiga Patrícia estava lá e ela falou assim, Zira, representa Consus. Na hora que eu fui representar Consus lá, em vez de eu falar da Consus, veio a ideia assim, anota todos os trafores dos voluntários da Ortocognitivos e passa para eles. Aí eu nisso sou craque, né? Na hora que eles iam falando lá, eu ia anotando. Aí na hora de apresentar a Consul, lógico, eu falei que eu estava, né, representando a Áurea, que é a nossa secretária e não sei o quê, e que a Consul trabalhava com consensometria, mas aí eu falei assim, olha, gente, eu só veio a sugestão de eu apresentar os trafores de vocês. Aí eu listei 18 trafores dele. Menina, mas deu um energia naquela sala. Bacana. Um energia. E aí, quando eu fui para o campo, né, que sábado de manhã, domingo de manhã era a Marina e o Luiz Gonçalves, na hora que eu fui atendida, a Consciex me falou uma coisa muito interessante sobre o meu processo de superação. Então, a partir dali, a Consciex me deu um feedback, que deu um soerguimento, que a partir dali é voo cruzeiro, né? Então, você, né, que é especialista, né, em curso de campo também sabe, né, que vem umas informações em cima do lance, né? E lá veio uma informação em cima do lance. E a Consciex estava lá, eu conheço, então está... Melhor ainda, né? Tudo certo. Tudo certo. Agora, Alzira, pergunta de São Pedro da Aldeia. Na fatologia, ela primeiro pede, na sétima linha, para você comentar a respeito do poder regenerador do soma. Pois é, é esse que eu estou aqui, né? Então, assim, o Dulce, tem umas coisas que vale a pena, lógico. O soma tem é o processo celular, né? Então, assim, o quanto que você consegue fazer esse processo de regeneração celular. Porque a quimioterapia mata tanto as células boas como as células ruins. Aí, o que que eu fiz? Eu fui num médico especialista em nutrição. Então, ele deu uma dieta especializada para mim. Tem muitas coisas que eu ainda não consigo comer. Já está acabando. E eu fui resolvendo essa situação aos poucos. Eu fui me alimentando de maneira correta. Eu fui me alimentando de maneira correta e, tipo assim, e fazendo o que era preciso fazer. Repouso, dormir, porque precisava dormir, eu tinha que repousar e me alimentar bem. Porque a alimentação nesse processo, nessa hora, é muito importante. Não dá para comer muitas coisas assim. E esse médico que eu fui em Curitiba... Ele é especialista nisso. Então, isso tudo me ajudou nesse processo de regeneração. E, lógico, com a questão da autopensenidade. Não tem como não deixar a questão da autopensenidade, né? Agora, Alzira, ela pergunta também sobre... Você já comentou um pouco. Se você quiser complementar sobre... Ela pede para você explicar a respeito do autorrealismo quanto... ao convívio, o autoconvívio com a somaticidade. E quais têm sido o proveito evolutivo desse autoconvívio com o próprio soma? É, a intrasomaticidade é uma folha do consensograma, é a primeira folha do consensograma. Como é que é a sua relação com o seu corpo? Então, eu tenho uma relação boa com o meu corpo, apesar de eu ser grandona, mulherão, esse negócio todo assim, mas eu, por exemplo, e outra coisa, eu fiz duas faculdades com relação a isso. Eu fiz educação física e fisioterapia. Então, eu sei o que era meu e o que não era meu. Então, eu conheço muito bem o meu corpo. Então, essa relação da intrasomaticidade é você conhecer o seu corpo muito bem,
saber o que, a que ele reage, quais os tipos de alimentação que você tem que comer, tipo de exercício físico que faz bem para o seu biótipo, o seu biotipo, né? E ter esse cuidado todo com relação a isso. Então, quando eu comecei a ter esse processo, eu falei assim, ok, eu estou com esse processo de doença de novo. Eu conheço minhas facilidades e minhas dificuldades somáticas. O que é que eu preciso ajustar para que eu consiga superar esse processo? Então, é tipo assim, é você, de fato, olhar seu corpo, entendê-lo e começar a ver o que faz bem para ele. Porque se eu não tenho uma relação legal com o meu corpo e eu já começo a rejeitar algumas partes do meu corpo, já está complicado. Porque tudo aquilo que eu rejeito, a tendência é dar alguma nosografia. Então, o primeiro passo é você gostar do seu corpo, você estar de bem com ele. Porque tem gente que diz assim, ah, estou muito gorda. Tá, mas eu estou muito gorda devido ao quê? Por comer demais? Ou por estar com alguma doença metabólica, alguma doença sistêmica, alguma coisa? Então, tem que verificar isso. Porque o que é o realismo? Eu saber o que eu preciso, o que o meu corpo precisa. E atender as necessidades somáticas daquilo que ele necessita, né? Porém, eu fiz toda uma reeducação alimentar em função disso. Muitas coisas, por exemplo, frutas, que eu adoro frutas, eu sou uma consciência frutariana, mas teve muitas frutas que ele tirou da minha alimentação, porque elas são ácidas. E eu tenho que deixar o meu organismo alcalino. Sim. Alzira? Opa, sim. Parabéns. Pelo verbete em si e pela temática, né? Ah, obrigada, Antônio. Obrigada, Antônio. É o seguinte, na página 2, a linha 9, você fala a programação essencial compatível com o temperamento tal. E na linha 12, lá na frente, você fala a paciência necessária para a depuração íntima indispensável à autocura. Você podia fazer alguns acrescentamentos? Porque você tem um temperamento assim meio arrojado e tal, como você falou, né? É um temperamento tratoral, né? É a minha determinação, né, Antônio? É. Então, como é que você conseguiu mexer com essas duas situações bem, quase antagônicas, né? É, mas são as questões paradoxais que a gente enfrenta, né? Eu vejo assim, eu tenho um temperamento strong profile, eu sou determinada, eu faço as coisas acontecerem, né? Só que, por exemplo, o que eu comecei a questionar a minha doença? Se viesse uma doença assim, muito tranquila, assim, que eu tirasse com o pé nas costas, você acha que eu ia parar? Provavelmente não, né? Não. Então, teve que vir uma que fizesse eu parar. Né? Então, eu analisei desse ponto de vista, tá? Então, eu falei assim, ok, se é isso que eu preciso para o meu temperamento, para eu estar depurando o meu temperamento, estar decantando algumas coisas das raízes do meu temperamento, vou tirar partido disso. Apesar de eu ter essa minha determinação toda, Antônio, mas eu tenho outra forma da paciência. Eu tenho paciência. Eu fico horas e horas e horas, se eu precisar fazer um verbete, se eu precisar estudar, fazer qualquer coisa. Eu tenho paciência. Eu tenho essa energia um pouco, mas eu também tenho a paciência. Então, o que eu descobri que, apesar de eu estar todo nesse processo de decantação, depuração do temperamento, mas eu tenho que ter paciência comigo, não é, principalmente comigo, de ver as coisas na hora certa, no momento certo, e que eu precisava ficar de molho. Não tinha jeito. Então, se eu preciso ficar de molho, eu vou aproveitar para fazer as autorreflexões. Por exemplo, eu fazia quimioterapia às quartas-feiras. O produto da quimioterapia me deixava muito alerta, me deixava, assim, lúcida. O que, que eu aproveitava nas quartas-feiras à noite? Eu não conseguia dormir e eu fazia reflexão de 5 horas. Bom, tira partido. Então, às quartas-feiras à noite, eu aplicava a técnica da reflexão de 5 horas. Escrevia um monte.
Então, é nesse sentido que a gente vai criando as técnicas conforme o temperamento e conforme as potencialidades e as habilidades que a gente tem e que eu identifico em mim. Vamos lá? Você? É isso aí. Obrigado. Obrigada, Antônio. Oi, Alzira. Oi, tudo bem? Bem? Parabéns pelo verbete. Obrigada. E tem umas perguntas aqui que der tempo, né? Na parte da tecnologia, você tem a técnica do empoderamento de si mesmo e a técnica da mega decisão intencional. Eu queria que você explicasse um pouquinho melhor como é que funciona. Então, a técnica do empoderamento é o seguinte. Eu pensei comigo mesma. Eu estou num momento muito delicado. Estou frágil, o meu corpo está frágil. Mas se o meu corpo está frágil, mas a minha cabeça não está. Então, eu vou ter que me empoderar para eu conseguir superar isso. Eu trouxe isso para mim. Eu falei assim, o meu soma é capaz de ter autorregeneração. É possível fazer autocura. Então, o que é que eu vou fazer com ele? Vou tirar partido e vou me empoderar para eu ter um resultado positivo. Então, eu trouxe tudo para mim. Todos os aprendizados que eu tive era para mim. Entendeu? Eu falei assim, neste momento o soma está delicado, mas o que é que eu posso fazer de melhor nessa hora? Eu falei assim, mas eu posso fazer uma reflexão de 5 horas só pensando em serenologia. Eu posso fazer uma reflexão de 5 horas só em autopacificação. De imperturbabilidade. Quanto tempo que eu consigo ficar sem me perturbar? Eu me empoderei. Para eu poder sair dessa situação. Para que eu vou pensar na doença se eu já estou na doença? Eu não. Aí eu falei assim, eu não vou ficar nisso, não. Eu vou trazer coisas que vão me ajudar a minha consciência. O meu soma está sendo atendido. Olha, não é que eu negligenciei o soma, não, muito pelo contrário. Ele estava muito bem atendido, em todos os sentidos. Mas a cabeça da gente, o mental soma da gente é que faz a diferença. E aí eu aproveitei nesse momento de trazer o que era possível. Por exemplo, outro livro que me ajudou muito, o Horto Pensatas. Eu lia muito o Horto Pensatas e ele é uma maravilha, né? Então, para que maior empoderamento do que o Horto Pensadas? Então, eu aproveitava essas ideias, trazia para mim e via o que eu podia tirar de partido disso e o que eu podia estar reciclando com relação aos traços meus. E, principalmente, também no convívio social, assim, o que eu poderia estar ajudando, o que não poderia, o que era competência minha ou não. Então, fui nesse sentido tirando tudo isso. E a mega decisão intencional é exatamente isso. Eu decido o quê? Ficar com os amparadores. Essa mega decisão está no meu livro, tá? Eu decido ficar com os amparadores, com o ambiente mais homeostático, ou eu decido ficar com guias cegos e ficar me reclamando da vida? Então, um tem a ver com o outro. Então, eu decidi que eu quero ficar com os amparadores, eu vou me empoderar disso. Vou trazer energias boas para mim. Vou trazer energias boas para o ambiente. Para onde eu for, eu vou levar esse holopensene. E a gente consegue fazer isso quando a gente. Porque na hora que você já identifica isso da manutenção e a sustentabilidade, vai do holopensene da gente dar essa sustentabilidade, né? E eu vejo que há a diferença, né? A diferença é isso. Entendi. Posso fazer mais uma? Você tem lá na polinomiologia uma parte que você fala do polinômio serenológico, tranquilidade íntima, imperturbabilidade, temperança, harmonia consciencial. Aí, como chegar nisso aí, que é muito interessante. É. Olha, o Valdo falava muito da questão da autorreflexão, né? E não tem outro jeito, né? É autorreflexão mesmo. Porque a gente só consegue parar para autorrefletir quando a mente já está mais sossegada, né? Porque senão a ansiedade, o ansiosismo toma conta. E aí o que eu tirei partido disso? Olha só. Como o soma estava atendido, deitado, tranquilo, e eu não podia fazer nada mais com ele, porque ele estava atendido no que era possível atender,
Eu falei assim, mas eu posso tirar partido para eu melhorar a minha imperturbabilidade, minha pacificação. E isso vem através do quê? Através da paciência, da brandura com você mesmo. Eu falava assim, adianta eu me xingar e xingar os outros? Não. Uma das coisas que a gente mais aprende é quando você tem gentileza para com você e com os outros, né? Porque isso começa a reverberar. Então, na hora que eu sou gentil para comigo e para com os outros, que eu tenho a brandura, que eu tenho a ternura, é onde você, de fato, começa a conseguir fazer a autorreflexão, porque a sua mente está tranquila. Porque enquanto o cardiochakra ainda está batendo forte, o nível de autorreflexão é compatível ao processo emocional. E quando você eleva para o mental soma, a energia é outra, é mais sutil, é mais tranquila, é uma pacificação diferente. Então, são os aprendizados, né, que a gente vai tendo, né? E é vivendo, não tem outro jeito. Eu aprendi que é vivendo, né? Não tem outro jeito. Ok, Alzira? Oi. Tem um recado aqui, uma manifestação de Divinópolis, Minas Gerais. Ela dá os parabéns pelo exemplo de superação. Está ajudando-me muito, pois já passei por essa doença. Muito obrigada, abraços a todos. Opa, obrigada. Agora, a gente tem pergunta aqui de Porto Alegre para você comentar a exemplologia. Página 5. Então, o que eu botei como exemplo lá? Porque a mini Morex é o que eu vejo assim, que eu passei por isso, que é a Morex, né, que é o completismo existencial, no sentido de dar um superávit no meu ego, na minha condição. Tipo assim, o que é o superávit do ego? É eu conseguir fazer um nível de autopacificação e de imperturbabilidade e que eu possa ir para um outro nível evolutivo. É o que o professor Chataloff aqui falou, né? A questão do amorex. Então, quando você entende, você passou um amorex, depois você já tem um novo período, um novo investimento, novas coisas, é o quanto que você vai entendendo o que você está vivenciando e quais os tipos de reciclagem que você está vivenciando. Então, a primeira amorex é o quê? Ego karma. Você vai resolver os seus karmas pessoais. A sua assistência, né? A quem que a gente estava devendo aí? Para quem que eu estava devendo? Foi atendido, não foi atendido? Eu vejo que esse processo tem muito da interassistência. Essa questão de dar bastante aula, né? Tá escrevendo verbete, tá escrevendo o livro, tá participando das dinâmicas, tá no voluntariado, bem dizer, 24 horas. Então, tudo isso é um processo de atendimento de interassistência. Isso vai burilando o seu ego e a sua proex, você vai cumprindo, vai fazendo. Mas é estar engajada nesses processos todos. Então, quanto mais engajada você está, e mais você vai deixando o seu ego de lado e vai atendendo as necessidades. Lógico que você atende as suas necessidades em primeiro lugar, mas atende as necessidades dos outros também, que a gente tem condições de atender as necessidades de muita gente. Então, é esse processo que eu vejo assim, é o processo que você vai limpando, né, o processo de interassistência, saindo daquela fase da interprisão, de vitimização, e entrando no processo de amortização e de libertação. Né? Não tem agora, como fugir. Agora, só lembrando assim, do conceito para o pessoal de fora, né? Minimorex é quando você tem um laboratório existencial e você ainda não é completista. Aí é o conceito de minimorex, porque é te dado uma oportunidade de você completar e você fazer aquilo que você veio fazer. E a maximorex, no caso, é aquele plus, né? Você já tem ali o completismo e os amparadores dão um a mais para você, de repente, ter uma reproex, enfim, ter um, aumentar ali só. O seu patamar, né, de completismo, né? Agora, um prolongamento de vida, isso, né? Isso. Agora, Alzira, a gente tem uma pergunta aqui de Foz, é uma pergunta meio longa, são várias, na verdade, vamos ver, eu acho que algumas você já respondeu. Ela pergunta sobre posturas íntimas adotadas para enfrentar a doença, se enxergando enquanto ser multidimensional. Quais foram essas posturas? Olha, a principal é aquela que eu falei agora, tipo assim, se eu dessomar, eu vou virar consciência. É, todo mundo vai passar.
Não tem como. É desdramatizar e tirar um pouco o drama com relação a isso. E a outra, se eu tiver a oportunidade de ficar, vamos enfrentar a realidade nua e crua de consciência que tem mais coisa para fazer. Agora, ela pergunta se houve reconciliações de grupo kármicas essenciais. Houve sim. Houve bastante. Bastante, né? A gente vai amortizando, né? Vai depurando também. Vai depurando, né? Vai amortizando. Bom, também, Alzira, que reciclagens intraconscienciais foram cruciais? Você já falou um pouco, né? Sei que você quer complementar, até para a gente encerrar aqui. Que reciclagens são muitas, né? Não dá para dizer assim uma, mas é repensar o estilo de vida da gente. Porque a gente tem que observar se o estilo da vida que a gente está vivendo, ela está compatível com a sua proex, com seus talentos, com suas habilidades, né, com seus trafores, se você não está passando dos limites somáticos, porque tem que observar que nós precisamos de um soma, né? Porque muitas vezes eu vejo assim, a gente na Conscienciologia, nós somos muito polivalentes, a gente tem muita energia, e a gente tem que observar se a gente não passa do limite somático. E isso é uma das coisas que, já da primeira vez eu aprendi isso, agora aprendi mais ainda, né? Não é. É o limite somático, porque para eu estar aqui, eu preciso do soma. Eu ainda não é? Preciso do soma. E o soma precisa estar um pouco saudável para a gente poder fazer tudo que a gente gosta. Tudo que a gente gosta e é possível fazer, né? Então, é esse bom senso, esse discernimento com relação ao holossoma. O que, que o soma aguenta? O que, que é o processo das energias? Porque as energias, como a gente tem muita energia, a gente também pode camuflar um processo somático, né? Processo emocional, né? De uma convivência sadia com as pessoas. E, principalmente, o mental soma, você também está utilizando ele de forma adequada, né? Em benefício próprio. Ou seja, é aplicar bem o holossoma, né? Tirar partido dos quatro veículos. Eu acho isso super importante, né? Com certeza. É. Muito bom, Alzira. A gente agradece muito, tá? Obrigada. Pelo exemplarismo, pela sua exposição, né? Muito bacana. Guardamos aí os próximos, né? Já dia tem dois. Dia 2. Ótimo. Excelente. Pessoal, muito obrigada aqui a presença, tertulianos, teletertulianos e equipe do Tertuliário. E vamos aqui aos nossos anúncios. Obrigada aí. As pontuações da tertúlia de hoje são 27 assinaturas no livro de presença, 21 perguntas presenciais e 12 perguntas online. Temos um convite, Antônio Fontenelle com interlocução conscienciométrica. Boa tarde a todos, estou aqui representando a Conscius, mais especificamente para divulgar a interlocução conscienciométrica, é uma palestra online, ou seja, é EAD, né? Dado para essa ilustre figura aqui, que é a Geis, né? A Alzira Geis, no dia 20 de janeiro. Né? Isso aí é uma atividade mensal, que será sempre aos domingos, né? À tarde. O objetivo da entrevista é... Ela vai falar sobre a conscienciometria em si, sobre o professor Valdo, a conscienciograma, a consciência, talvez uma palhinha sobre esse verbete de hoje, sobre o seu erguimento consciencial, né? Quem tiver interesse, entre em contato com a Consci, pelo telefone 999-414-60, ou pelo site www.consci.org.br e procure nesse site, vai ter o link, né, para você acessar exatamente esse momento da palestra, né, da chamada interlocução. Só repetindo aqui, é horário 16 a 17h30, no domingo, dia 20 de janeiro. Muito obrigado a todos, inclusive uma atividade gratuita, ok? Aberta também. Obrigado a todos. Para amanhã, temos o verbete Síndrome do Primogênito, da especialidade Conviviologia, com a verbetógrafa Milce Caldas. Gratos pela presença e a participação de todos. Boa tarde e até amanhã.